partida de Barcelos, junto à confeitaria do costume. Vamos ver as mirandas. Romeirinhos que são para a gata cheia.
Nós saímos um bocado para sair mais como nós falávamos. E já vimos para casa. Abrimos a janela. E o pai com a gente cantávamos aí. Depois eu chegava a mãe. Dizia, oh Manuel, eu vim a Valdez e já ouvi cantar. E eu pensava assim, eu sou só de torre, caralho.